Só mó merreca, né, meu? 10 inscritos cada um. Pra poder participar, eu vou na sua quebrada aí pra ver como vocês jogam. Mesmo esquema aqui, ó. Vou fazer timinho. Vou analisar tudo, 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 tudo. Deu pra entender, né, molecada? Vocês também, ó. Cadê? Só segurando, senão já era, passa. Marrudinho com a bola, zona 7 do Ronaldo. Ali é os dois irmãos. Vixe, mano. Então vai começar a valer agora, vai, pra não ficar chorando depois, hein? O próximo é 2. Mas tem que driblar bonito, né, mano? Não é qualquer driblezinho, tem que ser o drible bonito. Foi eu. Nossa. Aí zebrou, o Thiago Sodeu. A cara de bravo que ele fica, ó. Olha lá. Ele fica bravão quando se perde. Foi boa. Se rolar o gol, vai valer 2, hein, mano? Se fosse agora, ia valer 2. Que eu falei que no próximo ia rolar. Driblou bonito, vale 2. E o drible, e o drible, e o drible. Não, drible, drible bonito, né, mano? Assim, xoxinho não pode. Olha, ó, vacilou. Tenta dar debaixo das pernas, chapéuzinho. Aí. Como que é o jogo? Tá 1-1. Tá o quê? 1-1. 2-1. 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
Vai, eu acho que foi chato, tá bom? Opa! Já tá mostrando, né? Eu vou perder mesmo. Ah, não. Pô, agora que você podia ter dado nas pernas, para as pernas dele, ó, só. Ô, aí zebrou. Já é próximo, já! Ó, o primeiro foi o que ele falou, ramelou, correram, certo? E agora é esse, parceiro. O que ele falou? Ramelou. Começou andando. Que ele esticou. Nós começamos a ganhar. Foi comigo que o Felipe, olha. Foi não, foi agora, foi o primeiro gol. Vai, deixa. Tá, foi. Lá não fez um gol, né? É, e quando ele esticou aqui, já é próximo. Ah, tem dois gols? Não, mas ele Você tá falando que. Vai, Felipe, me chama. Meu nome é Felipe. Nossa, você tá vendo que ele foi. A perna dele, meu irmão, de perna! Vai, vai, vai! Vai, Abacaxi! Olha! Vale dois! Vai, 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 vale dois, dois, vai valer dois! Vai valer dois! Olha, chuta, né? Ah, mandou? Ah! Dois, valeu, né? Você tem que ser drible a pampa, né? Assim não, drible não, tem que ser um drible bacana. Ia ser certo, mas foi errado naquele dia. Vai, vai! Mexe aí! Chupa o pé!
Agora, pô. Ai, ramelou. O cordão de ouro dele. Quer jogar não? Quer jogar não? Lógico que quer. Quer jogar não? Quer não. Aí é bruto, mano. Vai arrastando que ele vai e leva embora, mano. Tem que se aproveitar, né, do que tem. E aqui é tudo bruto, galera. Sem chuteira, chutou errado, arrancou o dedão, a tampa do dedão. Alguém aqui já da galera já arrancou a tampa do dedão chutando o chão? Já. Nossa, o bagulho dói, hein, mano. Botou o menino pra correr agora. Hein, ô? Não importa se você perder. Tenta driblar, mano. Fazer um bagulho louco. Ui, debaixo das pernas. E arrancou. Nossa, deu uma canelada ali, quase arrancou a canela fora. Vai pra cima, mano. A graça é ir pra cima. A graça é ir pra cima. É isso aí, ó. Aí, ó. Toda doida. Nossa, o Lacoste ali tá suando mais que tampa de marmita, mano. Olha! Toma, não. Vai dar tempo aí pra beber água. Demorou, dá um descanso.